As imagens mostram o momento em que um avião monomotor vira na pista de decolagem no aeroporto de Aragarças, região do Araguaia. Observe que as vítimas ainda estão no avião quando começa a pegar fogo. Assustados, os moradores tentam ajudar com extintores de incêndio. Logo em seguida, um caminhão-pipa apaga as chamas. Testemunhas contaram que o piloto não conseguiu decolar e quando voltava para a pista, o avião tocou no solo e virou. Apesar do susto, Josemar Ribeiro Batista, que pilotava a aeronave, e outras 3 crianças tiveram apenas escoriações leves e passam bem.